com quem estava operando o sistema. Mas a gente já vem em 2012 essa aproximação da média. O que aconteceu em 2011? Nós tínhamos empresas assim com 15%, né, com valores assim que fugiam bastante à média. Isso também tem explicações técnicas que passam por essa fórmula do cálculo do PMM, em primeiro lugar, também por ganhos, por eficiência de gestão. Empresas que realmente são as empresas que têm um pedaço maior do seu consórcio, né, então tem uma economia de escala maior, né, na hora de aquisições, né, na hora de fazer a gestão também, acaba obtendo economia de custos e faz com que, obviamente, o empresário, né, é lógico que ele busque otimizar os seus ganhos. Então, essa questão da margem de lucro, a partir de que nós mudamos, pelo entendimento do tribunal, né, foi mudada a fórmula de cálculo desse percurso médio mensal, de quilometragem vai ser dividida pelo total de ônibus operantes, não total, né? Isso faz com que há uma compressão natural nessa margem, né? Fazendo com que é possível também que eles tenham, por exemplo, em 2013, até uma margem inferior à média da planilha. Tá? E essa recuperação dessa margem ao nível da planilha ou superá-la, né, na sua média, essa é uma busca a ser perseguida pelos empresários, principalmente pela eficiência da prestação de serviço. Isso passa também por um outro processo, que agora nós estamos aí, que é a licitação, né? A licitação, ela procura sempre, lá no seu teor, né, discutir a questão da modicidade, né? E é um momento de se redesenhar alguns processos, principalmente linhas, forma de operação, para que se busque o equilíbrio econômico-financeiro a um custo menor e, obviamente, uma tarifa menor. Então, acho que esse é uma grande contribuição do tribunal, né, deixando colocado nesse momento de que todos devem, né, todos têm, assim como o gestor, que é a EPTC, como os empresários, né, ir em busca da maior eficiência, maior eficácia na prestação de serviço, para que esses ganhos, né, possam ser também oferecidos à população. O relatório aponta que são 14 pontos que a EPTC deverá cumprir a partir de agora, mas sempre fica a dúvida: uma nova licitação vai resolver a crise do transporte público? Um rápido intervalo e a gente volta em seguida com o programa Mobiliza, que hoje discute a greve dos rodoviários. E nós voltamos com o Mobiliza de hoje, que debate sobre a greve dos rodoviários e os desdobramentos para o futuro do serviço do transporte público em Porto Alegre. Aqui conosco, Alceu Weber, que é o coordenador da Comissão de Negociação dos Rodoviários, e também Ayrton Rebem, que é auditor público externo do Tribunal de Contas do Estado. Lembrando que a ATP e a EPTC foram convidadas pela produção do programa, mas não mandaram representantes. Um dos pontos que gerou polêmica durante a mobilização dos rodoviários foi a postura da Brigada Militar de observação da greve, evitando um conflito físico, mas ao mesmo tempo deixando de reprimir atos de vandalismo. Por isso, nós fomos ouvir a posição oficial do Estado a respeito do assunto, com o secretário de Segurança, Ayrton Michels. Intervenção da brigada só seria um meio a mais de aguçar, de incentivar essa disputa, criaria mais problemas que soluções. Nós cometeríamos uma intervenção indevida numa negociação que estava sob e está sob a jurisdição trabalhista aqui no nosso estado e não traríamos nenhum benefício para a população. A brigada, né, nos movimentos sociais, ela tem agido historicamente, especialmente nos últimos anos, e essa é a nossa orientação, de antes, né, de qualquer uso de força, promover uma exaustiva negociação, né, com os trabalhadores para que se concretize a eventual determinação judicial. Roberto, concordas com a posição da Brigada Militar, da forma como ela atuou durante as mobilizações? Eu diria, Thaís, que foi talvez a única nesse cenário todo que teve sensatez. Porque veja bem, eu gostaria de fazer assim uma análise cronológica dos fatos aqui nessa greve. Nós decretamos o estado de greve, aprovamos a greve, fomos para dentro do Ministério Público. O Ministério Público convencionou lá conosco, nos chamou. Nós dizemos: ó, nós nos propomos a fazer isso. Ante a lei de greve, né, 30% nós conseguimos cumprir. Foi isso que nós colocamos.
saiu dali, nós aplicamos 30% dia 27, dia 28, e para nossa surpresa, no final do dia 28, dia 29, foi decretado 70, 30%. Ou seja, de uma forma arbitrária, intransigente, de cima para baixo, diferente do que a gente havia construído. E aí entramos na ilegalidade. Não foi nem 70, nem 30, foi zero, né? Então veja que toda a ação gerou uma reação. Por isso que eu digo, a brigada foi a única sensata, porque ela conseguiu analisar que todas as vezes que havia radicalidade, né, radicalizava mais ainda o movimento. Então, eu acho que foi muito inteligente da parte da Brigada Militar essa estratégia de ficar assistindo, né, e dando proteção onde havia extremos. Ela agiu dessa forma, ela dialogava com os trabalhadores ali, dizendo o seguinte, olha, não pode ter violência, né, porque a gente não quer agir com violência, então, mas se tiver... Isso nos trouxe segurança nos piquetes, né, tanto para um lado como para o outro, porque havia nuances de infiltrações. Eu recebi denúncias por telefone dizendo que haveria incêndios em algumas garagens. Isso nos preocupou muito. Isso fez com que a gente mobilizasse todo um aparato para, né, cercar, apontar o Carris como talvez, né? E aí a gente ficou muito preocupado. Eu entrei em contato com pessoas que pudessem resolver isso. Abrimos câmeras de monitoramento extra, reforçamos efetivo. Veja, porque o movimento ele estava de uma forma pacífica, ele deveria terminar dessa forma. Então, foi isso. Eu acho que essa atitude é a mais louvável de todas. Por que que não continuou, Weber, aproveitando de forma pacífica, especialmente os piquetes em frente às empresas de ônibus? Na reunião de mediação dessa segunda-feira, também vocês apontaram que alguns partidos políticos, coletivos, como, por exemplo, o Bloco de Lutas, que apoiou a greve dos rodoviários, nos últimos dias acabava impedindo a saída dos coletivos das garagens. Até que ponto o apoio desses outros grupos auxiliou durante a greve ou prejudicou e causou ainda mais dificuldade de negociação? Thaís, eu acho que a gente, talvez responder essa pergunta duramente, ela não reflete a realidade. Porque é o seguinte, toda a movimentação que houve na base, talvez por alguns querendo sair, foi por ataques da patronal, né? Por quê? O que eles fizeram? Eles modificaram dentro do seu fechamento da folha de pagamento o dia, esticaram o dia para que já o trabalhador sentisse na pele o que é estar na ilegalidade da greve. Isso foi um ataque da patronal invisível, ninguém percebeu isso. Mas vamos imaginar, tem empresa que o fechamento da folha era dia 28, ou seja, até ali nós estaríamos na ilegalidade, 27, 28. Não teria que ter desconto algum de salário. E eles esticaram até o dia 31 de janeiro para mostrar o contra-cheque com desconto. E outros ainda descontaram os dias que nós estávamos na legalidade da greve. Veja então que houve um dissenso já para criar uma estabilidade na base. E dizer, não, vamos acabar com essa greve de uma vez porque eu sou pai de família. Mas quem provocou essa desestabilidade da base? O patrão. O patrão jogando, entende? O jogo do patrão ele é pesado, ele joga mesmo, ele tem instrumento na mão para jogar. E isso criou a dificuldade, até que a gente conseguisse dirimir isso e fazer o trabalho que a lei de greve me assegura, que é explicar, né, para o trabalhador o que está acontecendo e, né, e colocar ele no alinhamento, seja para o lado de lá ou para o lado de cá, para tomar uma decisão, aí houve essas rispas. Agora, com relação ao bloco de lutas, partidos políticos, outras centrais sindicais, isso aí. Eu diria o seguinte, cada um tem um papel. A nossa combinação é o seguinte, eles não vêm para dar a linha do andamento, eles vêm para assessorar a linha que está estabelecida. Se isso serve a eles, que continuem compondo, se não serve, estão convidados a se retirar. Então, com água, eles contribuíram, né, com alimento, com translados de pessoas, porque nós estávamos sem ônibus, então a gente fazia transporte de pessoas para lá e para cá, veículos de som. Mas eles chegaram a impedir a saída de alguns ônibus das garagens nos últimos dias. Conjuntamente com o rodoviário. Não que eles tomassem a decisão sozinhos de fazer aquilo ali, porque daí nós não permitiríamos. Ou seja, uma parte dos rodoviários queria voltar ao trabalho e outra parte não. Justamente, foi porque, pela questão que eu expliquei agora há pouco, por não estar esclarecido por que estava acontecendo determinadas coisas, né? E até que a informação, 8.500 rodoviários, imagina, eu consegui uma informação uniforme de Zona Sul a Zona Norte, isso leva algum tempo. E neste tempo o patrão jogava. E aí é que a gente teve que atuar um pouquinho mais severamente em alguns pontos. Falando em pontos, a gente falava aqui no bloco anterior sobre os 14 pontos que a EPTC agora deverá cumprir, né, Ayrton? Quais são alguns deles? Porque alguns, inclusive, a ATP não quer, não concorda. A gente pode dividir, assim, talvez para resumir os 14 em 8. Eu tenho dividido da seguinte forma. Então, seriam 5 pontos estruturantes, né, e 3 que se vinculam diretamente com a tarifa 2014.
Os cinco pontos assim, estruturantes que passou pela análise do Pleno Tribunal de Contas, que compôs esses 14, o primeiro deles é a licitação, que a licitação ela vai abrir um espaço, né, um ambiente propício para se formalizar, né, novos contratos ou formalizar contratos que até então não existiam, né, e estabelecer as regras do jogo. Né, vai ser lá, vai ser colocado todos o que se quer com o transporte, aonde que quer chegar, como vai ser avaliada a qualidade desse transporte, tudo isso vai estar na licitação. O segundo ponto que eu acho que é fundamental foi a transparência. Se ampliou bastante a transparência, já vista que a IPTC, nesse cálculo 2014, a tarifa vai ter que colocar na internet, né, no seu site, todo o processo. Então, todo o processo vai ser de conhecimento público. Até então, já tem lá disponível no site da IPTC a planilha tarifária, a última vigente. Tem lá o manual de cálculo tarifário, explicando como que foi feito aqueles cálculos. E agora nós ampliamos bastante a transparência, porque a população vai poder observar lá, vai poder criticar. Olha, a cotação de um veículo, a cotação de um pneu, vai estar tudo, inclusive os documentos que embasam, né, essas cotações, tudo vai estar na internet. O terceiro ponto estruturante é a questão da bilhetagem eletrônica. A bilhetagem eletrônica ela está sob gestão da ATP por questões, né, históricas que levaram, né, a ficar com a ATP. E a gente entende que tem que ficar sob controle total da IPTC. Nós, por exemplo, não identificamos. Por quê? Por que você acredita porque nisso? Qualquer mudança no sistema, tá? Qualquer manutenção no sistema, a própria migração dele para, de repente, um sistema melhor, né, tem que estar em poder do poder da IPTC. Claro que por trás disso está também a confiabilidade, né, das informações, já que está tudo sobre o mesmo gestor. Porque a IPTC, além dela ter a bilhetagem, ela tem outros instrumentos de aferir, né, de fazer assim o batimento, vamos supor, dessas informações que são num sistema. Todo sistema pode ser vulnerável a algum problema. Né? Nós, na auditoria, não identificamos nada, né, de errado, identificamos que os dados são consistentes, não tem nenhum problema ali. Mas a boa prática, né, nos diz que tem que ficar em dono do poder concedente. Agora, Ayrton, a ATP veio ao público dizer que não concorda com essa passagem de mando para a IPTC, porque ela comprou todo o equipamento, ela teve um gasto e que agora ela quer ser indenizada caso isso aconteça. Neste relatório especial, nessa inspeção, vai ser obrigatório que a IPTC tome o controle da bilhetagem eletrônica ou ainda pode haver uma discussão a respeito do assunto?